first Noel the angel did say was to certain poor shepherds in fields as they lay, in fields where they lay keeping their sheep on a cold winter's night that was so Noel, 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 Noel. Born is the King of Israel. Bem, gente, véspera de Natal, eu me encontro aqui no BH Outlet esperando você. Estou aqui com o Alexandre Nunes, que é o superintendente aqui desse shopping que faz e acontece com precinho impressão. Mas na Estripuli aqui, que é o paraíso das crianças, uma loja recém-inaugurada aqui, que faz e acontece. Bem, hoje eu já circulei aqui, você já me fez aqui um Cooper, aqui fizemos um city tour aqui. São quantas lojas aqui? São 75 lojas. 75 lojas. Agora, o que eu estou vendo aqui, que eu estou presenciando, que hoje, véspera de Natal, os preços abaixaram ainda mais, né? É o conceito outlet chegando para as lojas de brinquedo. Conceito americano. É. Vendeu, está no lucro, abaixa para desovar estoque. Não só aqui na Estripuli, mas em todas as lojas. São quantas lojas? 74. 74 aqui. Então, véspera de Natal, quem vier aqui tem direito também aí uma foto com o Papai Noel, não é isso? Exatamente. É uma foto com o Papai Noel para as crianças e para os adultos também. Paga nada, né? Zero. Zero, zero. Zero, né? Zero. Bem, free. E pelo que esse contexto aqui, os últimos dias aqui é um sucesso, eu andei circulando por aqui. Praça da Alimentação, tudo cheio, tudo bacana, exatamente dentro de uma expectativa de vocês. E eu queria que você deixasse aqui também uma retribuição à clientela, à fidelização exatamente de gente, não só de Belo Horizonte, mas do interior aqui, a nossa Barbacena ali também e Redondeza. É muita gente que frequentou aqui, né? Quantas pessoas, dias aí, semana, que estão circulando por aqui? A média foi 50 mil pessoas dia. Batemos todo o recorde de público mês de novembro e dezembro também. Uhum. É uma média de 50 mil pessoas dia. Realmente é uma evolução na área do varejo, o outlet. Tá. E o que, que eu vi aqui, independente dos preços também, são as grifes. Por exemplo, eu estou de cavaleiro aqui hoje, daqui, mas é um preço que, se você for comprar lá, é quase o preço lá do exterior, é por aí? A ideia é trazer ao nosso cliente o melhor produto possível, a melhor marca possível, com o menor preço possível. Tá. O pós-24 tem uma sequência aí, exatamente aí, de atração, não é isso? Tem. No dia 26 podem aguardar, já prepara aí uma reserva no bolso, que a gente está preparando boas novidades aí para vocês. Mas hoje, nós estamos aqui na véspera, hoje vale a pena porque baixaram os preços que eu estava falando exatamente. Muito, né? Muito. Né? Todas as lojas empenhadas em vender muito. Hoje, não. A meta desse ano é limpar o estoque. Não. E com o Papai Noel, muita alegria, muita gente. E eu queria que você deixasse aqui um bom Natal exatamente para aqueles que fidelizaram aí pessoas de Belo Horizonte, do interior. Né? Eu agradeço a visita de cada um, né, Alexandre, em nome do BH Outlet. E a gente só tem a desejar boas festas, Feliz Natal, com muita paz, amor aí no coração de cada um. Obrigada. Tá aí. Podemos esperar o quê do ano que vem? Em termos aí desse mix de loja e também aí tem novidades aí, já pode falar ou não? Eu prefiro aguardar um pouquinho, mas 2018 promete com muitas marcas novas aqui. Obrigado também por essa parceria aqui com o programa Paulo Navarro aqui na Band, da BH News, aqui também da nossa rede de internet. A gente deixa aqui também um forte abraço aí para todos vocês aí, tudo de bom, de coração, boas energias, boas vibrações. Independente aqui do bom consumo, mas que tenha também aí um bom coração aberto aí para gentileza, né? Para esses valores aí que muitas vezes a gente esquece. E o Natal é isso aí. Parabéns para vocês, obrigado por tudo, obrigado você, telespectador, também aqui, que é o último programa que eu faço esse ano, diretamente aqui do BH Outlet. Shining in.
esse ano a gente quis inovar e trazer a presença do Papai Noel, né? A gente acha que nesse período que o pai está vivendo e tudo, trazer de volta essa questão do encanto, da magia, né? Muito importante. Então a gente trouxe a equipe da Encanto Foto para tirar foto das crianças com o Papai Noel. A foto é gratuita, a mãe traz a criança tira foto com o Papai Noel, a gente imprime e a mãe leva a recordação de presente para casa. Bem, último dia do Papai Noel aqui no BH Outlet. Papai Noel, uma mensagem aqui para o nosso telespectador, a família, pai, mãe, criança, aqueles todos que conhecem essa casa e, obviamente, você tem uma mensagem em nome aqui dos diretores do BH Outlet. Né? Papai Noel, vai ter um prazer de receber toda a família do BH Outlet Plus e estar aqui esperando e deseja que todos tenha um bom Natal, muita paz, muita saúde e que venha, que eu estou esperando vocês. Feliz Natal! Ho, ho, ho! Ho, ho, ho! Gave great light and so it continued both day and night. A gente está aproveitando esse tempo agora um pouco antes, né, do Natal mesmo. Vamos aproveitar esse tempo aí para fazer umas compras e distrair um pouco também com a família, né? É o primeiro Natal dela. A primeira foto dela com o Papai Noel aqui no BH Outlet. Na verdade, o primeiro passeio dela aqui. Primeira vez que ela vem aqui e já teve a oportunidade de tirar uma foto com o Papai Noel aí. Carol, conta pra mim o que você pediu pro Papai Noel. A Ladybug. E o que mais? O Spirit. E me conta uma coisa, você foi uma boa menina, obedeceu a mamãe, foi direitinho na escola para o Papai Noel trazer tudo para você? Foi? Aham. Uhum. Ana, você já fez sua listinha do Papai Noel? Sim. E o que você pediu para ele? Uma boneca Laus. Só isso? E me conta uma coisa, você foi uma boa menina esse ano, obedeceu papai e mamãe, foi boazinha na escola, o Papai Noel já sabe disso e vai trazer tudo que você pediu? Sim. Você obedeceu mesmo, papai e mamãe? Sim. E você, o que você fez o listinho do Papai Noel? Sim. O que você pediu pra ele? Cartinha Clash Royale. E você foi um bom rapaz esse ano, obedeceu papai e mamãe, tudo direitinho? Sim. Maria Luísa, você já fez sua lista do Papai Noel? Fiz. E me conta, o que tem nela? Não sei. O que você vai pedir pro Papai Noel? Uma boneca que tem a bicicleta e que fala. E tem mais alguma coisa além disso? Não. Não? Não. Você foi uma boa menina esse ano, obedeceu papai e mamãe. Papai Noel pode trazer o presente com certeza pra você? Pode. Pode? Você já falou com ele ali? Uh-uh. Você já falou com ele, não? Você falou que você dá um beijo nele? Você falar com ele o que você quer? Israel.